Fica à vontade. Todas as demissões da banda com balé era muito humilhante. Eu fui demitido que eu não entrava nem. Eu não sabia por quê. Eu fui demitido que eu não passava nem na porta do escritório, nem lá de baixo, no segurança. Segurança da porta me barrava. Então, assim, não tem mais utilidade, não serve. É pronto, esse aqui, esse papelzinho aqui, fez assim, ó. Ah, Vitor dançou tanto, mas não presta mais, joga fora. Se tivesse tido respeito com todos eles da época, ninguém tinha saído. Não tinha tido milhões de informações, pra quê? O nome sobreviveu, mas se você tivesse. Tava todo mundo das bandas fazendo parceria com seus cantores, ganhando porcentagem, custava fazer. Paulinha Abelha surgiu na internet expondo algo super sério que descobriu. Tem gente se passando por ela, usando um WhatsApp e constatando empresas em seu nome. A cantora descobriu a situação durante um evento que compareceu e logo cuidou de expor tudo na internet. Inclusive, o número do criminoso ou criminosa que tentava aplicar golpes em seu nome. Confere só. Gente, deixa eu falar aqui uma coisa aqui pra vocês, ó. Esse contato aqui tá entrando em contato com outras pessoas se passando por mim. Então, esse WhatsApp aí não é meu. Essa pessoa não sou eu, viu? Tô avisando, porque se falarem com vocês dizendo que sou eu, não sou eu. Entrou em contato hoje com uma pessoa da empresa, de uma empresa grande, passando por mim. Então, vocês já estão sabendo que não sou eu. Eu amo, eu respeito, todo mundo sabe. Mas quando se passa por mim, aí fica um pouco complicado, né? Entrou em contato com o Instagram da loja, com o WhatsApp da loja. Então, assim, entrou em contato também desde cedo com outras empresas, se passando por mim, querendo telefones de artistas, dizendo que era eu. Então, assim, eu tive que expor, infelizmente, para depois não acontecer algum problema e tá meu nome envolvido naquilo que eu não tenho nada a ver. Tá certo? Mudando de assunto, Daniel Dial resolveu investir em cuidados com a voz e a respiração após passar mal recentemente. Ele divulgou momentos já fazendo exercícios, confira. Boa noite, meu povo. Recebendo aqui em casa esse cara aqui, ó. Nosso fonoaudiólogo, o doutor Rafael Taveira. Tudo bom? Trabalhar aí o Daniel, né? É isso aí, a voz tá me agrada. Um pouquinho gastigada, né? Por conta da infecção dos broncos que ele teve. Mas a gente vai trabalhar pra que essa semana ainda, se Deus quiser, ele volte aos shows, né? Amém, com certeza. É isso aí, gente. Se tiver legal aqui, ó, pode ter certeza. Obrigado pelo carinho mesmo aí, pelas pessoas que oram por nós aqui, que estavam orando por mim também, obrigado mesmo.
E pode ter certeza que aqui só foi inflamação dos brônquios e não tem mais nada, em nome de Jesus. É isso aí, doutor. Valeu, vamos lá, vamos trabalhar essa voz. Vamos nessa. E Marlos Viana mostrou um pouco da sua intimidade com o pequeno filho primogênito Heitor e o Shopping. Pai e filho juntinhos, olha só. Aqui não toma refrigerante nem a pau, meu amigo. Não tem quem faça beber Coca-Cola, é só água. Que é isso que tu tá comendo, rapaz? Tua avó vê tu comendo isso, viu? É algodão doce? Vai, pai! Vai, pai! Gente, já está no ar a minha entrevista, a entrevista tão esperada. Corre lá, vai assistir. Por favor, já deixa o like também. Isso aí, lá no Sarabeira já está disponível a entrevista com a Ana Gouveia, exclusiva. Bota mais de hora de conversa. Ela contando tudo que vocês queriam saber. Tudo, viu? Mais um pouco. Obrigada, Ana. Eu que lhe agradeço. Assista, vai lá.